E aí, pessoal, tudo bom com vocês? Leozinho na área novamente para mais um react. Se você gosta de react, se inscreve no canal, ativa as notificações e deixa o like. O que a gente vai estar vendo hoje aqui? Dissecando a parte 6 de Jojo, no caso é a da minha namorada, a Jolene, né? Vocês até recomendaram quando a gente viu o trailer dela. Falou, ei, Leozinho, vê lá pra tu entender a história da tua namorada. Aí a gente vai estar vendo aqui agora pra entender a história dela, né, mano? Fazer o quê, né? Conhecer um pouco da nigga, conhecer um pouco da morena. Nos comentários me recomendem vídeo, vocês querem que eu reaja? E o primeiro link da descrição aí você é redirecionado pro meu canal onde eu tô reagindo a Jojo. Já tem a parte 1 completa, já reagi a parte 1 completa. A parte 2 tá saindo e a parte 3 eu ainda vou ver. Então, se inscreva no canal lá. Dissecando a parte 6 de Jojo Stone Ocean. Só vamos. Ó, música romântica. Oi, eu estou de Oi! volta Boa! e dessa vez eu espero manter uma frequência maior. Eu fiquei um tempo fora do YouTube por causa de problemas que Acontece. deram aqui, por causa dos Acontece. vídeos, e uma grande mesmo, maré de azar. Mas agora eu estou de volta e a todo vapor. Mas sem enrolar demais, vamos direto ao ponto. Ah, eu quase ia me esquecendo. Esse vídeo vai estar recheado de spoilers. Então se você ainda não leu o Ah, mangá, não é melhor ligo. ficar longe por enquanto. E Não volta ligo. aqui quando Não você já ligo. tiver terminado. E já que esse vídeo está Não. bem mais longo que o normal, Só e é vai. basicamente um podcast, você nem precisa ver o vídeo. Então você A de pulsa. Jojo é Enfim, caro? Stone Ocean teve seu primeiro capítulo lançado em 1º de janeiro de 2000 e seu último em 21 de abril de Boa, faz 2003, tempo, hein, contando com mano? 158 capítulos. Pode parecer muito, mas os 2001, capítulos têm em média mano? 20 páginas, então você pode ler vários em um dia e acaba nem percebendo isso. Em Stone Ocean, seguimos a nossa nova protagonista, Jolene Minha Kuji, a namorada, última cara. sucessora da Alliance Joestar e filha de Jotaro Kujo, Minha que após namorada. matar um homem atropelado junto de seu namorado, Romeo, vai parar na prisão Green Dolphin Como Street. assim, namorada? Ela tá me traindo? Filha da puta! Negócio é isso aí, namorada! Eu tô gritando, é 5 horas da manhã, parei. Onde conhece Hermes. Depois de alguns dias, seu pai, Jotaro, vem a visitar, mas acabam sendo atacados por um usuário de stand, chamado Manhattan Transfer. Mas no final de contas, acabam descobrindo que tudo isso era falso, e na verdade, estavam sendo atacados por outro stand, que os fez delirar, chamado Whitesnake. Tem um plano bem sucedido em roubar os dois discos de Jotaro. Whitesnake tem o poder de arrancar dois discos de uma pessoa, seu disco de memória e seu Como disco é o de nome do stand. vilão que eu Uma não pessoa lembro? não pode sobreviver sem seu É disco de o stand, mas pode do. viver sem sua memória. Esses Não discos vou podem lembrar o ser nome. inserido em outras pessoas, para o uso da pessoa que possui o disco. E o plot está basicamente estabelecido na maior parte de Stone Ocean. Jolene quer recuperar o disco de seu pai. E quando consegue, Whitesnake manda seus agentes para tentar recuperar o disco. É muito difícil fazer uma resenha completa e bem organizada. Então eu vou começar falando dos personagens, para ficar mais simples. E O depois eu vou jogo, falar de arco mano. por arco, até eu Queria chegar jogar no esse apogeu. jogo, mas é só de Por muito PlayStation, né? tempo, eu achei que Joseph era meu Jojo favorito, mas a Jolene me fez repensar esse título várias e várias vezes. Caralho! Jolene tem uma personalidade incrível e contagiante. Ela é séria e ameaçadora quando tem que ser, e herdou o olhar idêntico ao de Jotaro. Mas por outro lado, ela é gentil e espontânea, Caralho! diferente. Olha que delícia de mulher, minha namorada. Tô falando pra vocês, tô falando, fiquem com inveja. Fiquem com inveja. De seu pai. E eu acho que isso só. Quem gostaria de namorar a Jolene, deixa o like, mano. Mulher, ô mulher, ô mulher da minha vida! Reflete em seu stand, Stone Free. Um stand super maleável e versátil, mas que ao mesmo tempo tem uma força absurda e um poder super interessante. Stone Free Pedra pode livre? manipular cordas que saem do Pedra corpo de livre? Jolene, e ela já deu vários usos para essas cordas, como estancar ferimentos. Mano, qual a lógica? Isso é de corda e o nome é pedra livre. A porra do stand de arma, não sei, mano. Não sei. Vou procurar a lógica em Jojo, não. É uma coisa que eu já desisti. Se balançar, se esconder e até mesmo se impulsionar em um pneu de carro. Eu E vou isso é beber água. basicamente Jolene, uma pessoa super versátil, mas com um poder absurdo. Mesmo gostando de todos os personagens principais da parte, Hermes tem um lugar especial no meu coração, junto com a próxima personagem que eu vou comentar. É difícil definir a personalidade de Hermes, porque ela é Essa é a mulher, simplesmente meu amor. muito aleatória. Só que ela rende Exatamente. momentos É a incríveis, como mulher, quando ela diz que Pucci só existe pra ela poder é a mulher. Ah, é o surrar a cara Pucci, o dele, e no vilão. momento mais engraçado da parte, onde o grupo tá andando de carro e ela avista um jacaré pela janela. E simplesmente do nada, ela começa a tacar pedra de um jacaré, e a Jolene acompanha. Eu juro que eu ri demais nesse momento. Mas infelizmente, a Hermes tem uns problemas estruturais bem simples, que não atrapalham em nada no que ela é e no que ela representa. Já que ela é basicamente o Joe Bro da parte. Só que ela fica sumida por um número imenso de capítulos, e isso é justificado de forma super estranha, pelo menos pra mim. É dito que após a luta contra. Jobro é tipo bro, e né? Tipo amigo do Jojo, é tipo um negócio desse, né? O Limp Bizkit, ela foi pra enfermaria e ficou lá esse tempo todo. Só que ela simplesmente faz muita falta. E além disso, seu desenvolvimento como personagem é ridículo, comparado a outros personagens como Foo Fighters e Empório, por exemplo. O máximo que temos de Hermes é que ela foi pra. Tem um personagem com o nome de Foo Fighter e a mulher.
É muito bom, mano, o que o Araki faz aqui, né, mano? O nome tudo de banda de rock mesmo e foda. Prisão para vingar a sua irmã, que foi morta por um homem chamado Sports Max. E depois de Eita! ficar o vigiando por bastante tempo, Sport ela consegue o Max! encurralar e temos uma luta até que interessante entre duas stands super criativas. E aqui a gente tem uma chave para eu poder falar de Kiss, a stand da Hermes. Kiss consegue criar adesivos que conseguem duplicar a coisa que ela Que está isso? colado. Mas sempre que o adesivo é retirado, o objeto sofre dano. E eu tenho que dizer que quando eu vi esse Oxi! poder pela primeira vez, eu fiquei tipo, ué, como é que ela vai usar isso pra lutar? Mas o Araki me surpreendeu demais. E a Hermes consegue fazer esse poder, até que simples, um poder super versátil. E do outro Deve lado, temos ser. Limp Bizkit, um poder que pode fazer animais empalhados e outros objetos se tornarem invisíveis, e faz com que, involuntariamente, ataquem seu inimigo. A luta acaba sendo até que bem maneira, e o final é bem emocionante. Spot Max é morto por Hermes, e ela diz que realmente gostaria de chorar naquele momento, mas não seria a hora certa para isso. Mas depois disso, Araki tinha uma oportunidade incrível de mexer na Hermes, mas ela basicamente se mantém a mesma. Sem favoritismos aqui, mas eu amo demais a Foo Fighters. E isso não tem nada a ver com eu simplesmente ser apaixonado pela banda também. Ela foi um dos personagens que, na A primeira banda é muito aparição, boa. sabia que é amarela. Foo Fighters basicamente é um conjunto de plânctons que foi atingido por um dos discos de Whitesnake e acabou criando consciência própria. Então ela é mais um organismo vivo do que uma stand. Foo Fighters era só um guarda de Carai. Whitesnake que protegia seus discos. Mas depois de conhecer Jolene, ela foi mudada e logo foi criando sua própria identidade. E isso também reflete no seu próprio nome, já que a banda Foo Fighters foi criada quando Dave Grohl começou a experimentar sozinho, procurando e criando sua própria identidade como músico, Muito meses bom. depois da morte de Kurt Cobain. Foo Fighters, sendo um organismo com feições alienígenas e robóticas, toma o corpo de uma prisioneira e assim toma a forma que a maioria conhece, esse corpo de Ah! mulher. Então ela começa a viver com Eu Jolene. achei que ela tinha evoluído e tinha virado uma mulher, tá ligado? Por isso que eu tava sem entender porra nenhuma. Hermes e se mostra super bem-humorada e espontânea, menos quando toca no seu copo d'água. Foo Fighters tem uma gama de poderes até que vasta, como manipular seu corpo e atirar projéteis de seus dedos, essa sendo basicamente o poder que a gente Caralho, que mais vê dela. foda! E também pode usar seus plânctons para estancar e curar feridas. Isso porque em Stone Ocean fugimos do estigma das duas partes anteriores, onde o protagonista era o healer do time. Aqui nós temos a Foo Fighters, mas seus poderes de cura não são tão explorados como nas partes anteriores. Eu acho que por essa característica de busca por identidade própria, Foo Fighters é uma das personagens mais completas da obra, pelo que vimos dela, e mostra um desenvolvimento e personalidade bem mais marcante que Hermes. Mas infelizmente Mano, ela é morta. o mangá de Jujutsu é todo dublado assim, pintado, tá ligado? Colorido. Morta por Whitesnake, no arco Whitesnake Pursuit. Bonitão, Ela acaba sendo bonitão. partida ao meio, e quando está indo embora, diz uma das frases mais marcantes da obra para mim. Depois de Jolene dizer que ela pode voltar a viver com um dos discos, ela diz que não. Que quem voltar não vai ser a Foo Fighters. Não vai ter as mesmas memórias. Simplesmente não será ela. Ela vai Sendo bem morrer, ó. sincero, Spoiler Ipora foi já. o personagem Já que mais me tomei. surpreendeu em toda a parte. Ele aparece bem no começo mesmo, meio do nada assim, meio jogado. Demora um pouco para ele se encaixar bem, mas se estende, Burning Down the House, é super útil, É podendo um criar anão, objetos carai. e quartos fantasmas de coisas passadas. E isso traz coisas interessantes, como ele tirar um computador do nada ou um isqueiro. Empório é filho de uma detenta, que provavelmente tinha uma estende parecida com Ah, a dele mesmo. criança. Então Achei que Empório era um anão. nasceu dentro da prisão, sem ser visto. E por ele ficou bastante tempo, junto de duas outras figuras interessantíssimas. E quando a Juliana aparece, vira um fiel amigo e ajudante. Mas eu queria poder falar mais do Empório, mas deixa isso um pouco mais pro final. Weather Report. Eu não sei nem por onde começar a falar dele, porque que personagem. Weather Report Caralho. primeiro se apresenta como apenas um cara calado, que teve suas memórias roubadas por Whitesnake, e queria saber quem ele era de verdade. Sua primeira aparição completa foi no arco de Jumping Jack Flash, onde podemos ver pela primeira vez seu poder e sua stand completo, Weather Report. Sim, a stand tem o mesmo nome do usuário. Weather Report pode controlar o tempo, fazendo chover, pressurizar seus socos para ter mais força, e se pegar fogo com a fricção, pode fazer chover. Mas aí, né, o tempo do tempo, que nem o dia, que nem o que é o tempo de chover, de fazer calor. Esse tempo. Chover sapos e o seu poder supremo, Heavy Weather, que estava adormecido no Weather Report, mas que ele recupera ao recuperar suas memórias, onde ele cria arco-íris e pode fazer chover lesmas, e todos que as tocam viram lesmas também. O passado de Weather é Oxi! uma das coisas mais brilhantes que eu já vi até agora dentro de um Arco-íris jogo, que e isso chove mescla mesmo. um pouco com o passado de outro personagem, que é o Enrico Putti, o verdadeiro vilão da parte, O e que eu vou te put. falar mais detalhadamente daqui a pouquinho, mas segurei. Enfim, é inevitável falar de Putti na história do Weather, porque os dois são irmãos gêmeos que foram trocados na maternidade. Enquanto Putti cresceu com sua família rica, Weather viveu com sua mãe, que após ter seu bebê falecido poucas horas depois de nascer, troca o cadáver de seu filho por esse outro bebê, que no caso é o Weather. Mas anos se passam e Putti vai ajudar no monastério. Ah, não. Eu não entendi nada. Pera. Eu vou voltar e vou tentar entender aqui de novo. Putti na história do Weather, porque os dois são irmãos gêmeos que foram trocados na maternidade.
Enquanto Pucci cresceu com sua família rica, Wether viveu com sua mãe, que após ter seu bebê falecido poucas horas depois de nascer, troca o cadáver de seu filho por esse outro bebê, que no caso é o Wether. Mas, ó, eu vou explicar o que foi que eu entendi. Ó. São dois irmãos gêmeos. Nasceram dois irmãos gêmeos. O Pucci, ele vai pra uma família rica. E esse menino aqui, ele fica com a sua mãe. Foi o que ele explicou. Aí o menino morreu e ele trocou na maternidade. Ou seja, é outra pessoa, caralho. É isso que ele explicou, tá ligado? Agora sim. Eu entendo só assim. Aqui. É, o Pucci, ele ficou com uma família rica. E pior que eu nem sei, com a mãe real deles também, tá ligado? O Pucci ficou com uma família rica. E a menina lá tem um filho e perdeu e veio e trocou pelo Éder, no caso. É isso. Foram trocados na maternidade. Enquanto o Pucci cresceu com sua família rica... Olha, tipo, ele não explica quem é a família real. Ele falou, enquanto o Pucci cresceu com sua família rica, o Éder, ele foi criado pela mãe dele. Aí eu achei que porra é a mãe dele, se eles são gêmeos. O Éder viveu com sua mãe, que após ter seu bebê falecido poucas horas depois de nascer... O Éder foi viver com a sua mãe, que após seu bebê ter falecido... O Éder foi viver com a sua mãe. Mas, vou deixar pra vocês me explicar aí nos comentários, por favor, mano. Troca o cadáver de seu filho por esse outro bebê, que no caso é o Éder. Os anos se passam e Pucci vai estudar no monastério, pois sabia que aquilo era sua vocação. Mas certo dia, enquanto Pucci passava, uma mulher começa a se confessar e Pucci escuta tudo. Ela diz que tem uma doença grave. Eita, e confessa que há 15 anos atrás, ela trocou seu filho morto por outro bebê, no mesmo dia que Pucci nasceu. E no mesmo dia que seu irmão, Domenico Pucci, tinha morrido. Enquanto isso, a irmã de Pucci, Perla, está no restaurante... Pera lá. E confessa que há 15 anos atrás, ela trocou seu filho morto por outro bebê, no mesmo dia que Pucci nasceu. E no mesmo dia que seu irmão, Domenico Pucci, tinha morrido. Enquanto isso, a irmã de Pucci... Agora eu entendi. A mulher, ela tem um filho, o filho dela morreu e ela trocou pelo irmão do Pucci. Aleluia! Obrigado aí pra quem comentou. Obrigado. Ela está no restaurante e tem sua bolsa roubada, mas um homem misterioso intercepta o ladrão. Seu nome é Wes Bloomarine e eles acabam desenvolvendo um relacionamento. Quando Enrico descobre dessa relação, sendo o único que sabe da verdadeira natureza desse namoro, recorre a uma agência de detetives particulares. O que ele não contava era a natureza dessa organização. Certa noite, Wes e Perla estavam juntos safado, e dão um beijo de despedida. Safado. Quando o detetive vê essa cena, temos um momento bizarramente chocante, onde ele convoca seus homens de togas brancas, como os da Ku Klux Klan. Meu Deus. Pois Wes pode parecer branco, mas ele era filho de pais negros. Wes é espancado e enforcado no topo de uma colina. Meu Perla também amigo. É espancada e deixada em frente ao corpo de Wes. Mano. Ao acordar, ela vê o corpo de Wes e se joga no rio. Wes acorda e vê a amada jogada no rio e tenta se jogar também. Mas por uma ironia do destino, não consegue se matar. Enrico caralho, chega e vê a irmã morta. Mano. E assim, Wes e Pucci ativam suas stands. Uma cena que eu não entendi muito bem, então eu não sei muito bem como explicar. Mano, que foda, mano. Que reviravolta da desgraça. Tipo assim, o maluco ele começou a se envolver com a irmã do irmão, né? Aí tipo, ele se amava e eles meio que se mataram. Aí os dois ao ver o corpo, um da irmã e o outro da namorada, eles ativaram a stand. Mano, achei genial, mano. Caralho. E depois disso, Wes criou tendências suicidas e tentava constantemente se matar. Porém, por ter o Weather Report ao seu lado, todas as suas tentativas são falhas. E junto a isso, sua habilidade, Heavy Weather, atrapalhava tudo ao seu redor. Por isso, Pucci rouba o disco de memória de Weather, assim o tornando inofensivo. O Weather tem uma das histórias mais incríveis de Jojo. Eu me arrepio todo só de pensar. E com certeza, pra mim, é um dos personagens mais completos. Já achei foda, mas a beleza mano. De Weather não está só em seu sofrimento, mas também em sua vingança. Em sua última luta, após recuperar suas memórias, Weather tem uma luta simplesmente perfeita contra Pucci, utilizando todo o seu potencial e deixando Pucci em seu pior estado antes da lua nova. E agora sim, nesse momento temos a frase mais impactante da obra. O mal que não sabe o que é mal é o pior tipo que há. Cara, a morte de Wes me impactou de uma forma absurda. Aí, morreu a lá. Eu pensando nisso. E o diálogo de Anasui com Jolene é simplesmente uma obra de arte. Mas antes de morrer, Wes consegue fazer com que Pucci tire seu disco de stand, assim, dando-o para Jolene. E lembre bem desse detalhe. Agora, a parte mais controversa da história. Narciso Anasui é um personagem simplesmente estranho. E eu vou tentar te explicar a história de forma mais resumida possível.
Mas se você entende inglês, eu vou deixar na descrição o vídeo perfeito do Mary, Not the Bad Guy, onde ele explica de forma mais detalhada sobre a situação. Mas eu vou resumir pra você aqui. Originalmente, a Nasu era uma mulher. E o porquê o seu sexo foi trocado, só o Araki sabe de verdade. Mas existem algumas teorias, e a mais plausível que temos é que ainda no começo do século, uma mulher apanhando numa batalha era algo quase impensável. E ainda mais como protagonista numa revista da Shonen Jump. Então Araki já tinha uma dificuldade imensa com a Jolene, e ele queria quebrar esse estigma. E a parte 6 já tinha um grupo de mulheres bem grande, e junto com um ritmo mais lento, Stone Ocean só descia em popularidade. No início, a Nasui teria uma relação com Jolene, mas acredita-se que a questão não foi exatamente por questões sexuais, mas sim pela necessidade de outro personagem masculino que não fosse a pedra do Weather Report. Mas a verdade sobre isso, só o Araki realmente sabe. E pra mais detalhes, vai lá no vídeo do Mary, que tá na descrição. Outra controvérsia enorme a respeito de Nasui é sua stand, Diver Down. Em questão de design, Diver Down... Eu tenho certeza que ele não entendeu, tá ligado? Que o maluco falou em inglês, entendeu só por cima e pegou e nem quis falar pra gente. Só citou o vídeo. Você é engraçado, hein? Você é engraçado, cara. Você é engraçado. Mentira, o vídeo tá bom, mas você é engraçado. Está no meu top 10, de fato. Eu gosto bastante da stand e de sua ideia inicial. E eu vou te explicar por que eu digo ideia inicial. Na primeira aparição da stand, Diver Down podia conservar energia de seus socos e chutes em objetos e superfícies, para depois liberar essa energia. Oh. Mas por algum motivo, depois do arco de Dragon's Dream, esse poder é simplesmente descartado e trocado por um poder de mergulhar em objetos e superfícies. Assim, podendo atravessar paredes, se segurar no teto em outras superfícies, destruir e remodelar o interior de objetos e seres. Ele é basicamente um fantasma que bate. Simples assim. Mas eu continuo gostando bastante da stand, mesmo eu preferindo a ideia original. Mas agora, sobre o Anasu em si, não tem muito o que dizer. Ele tem uma síndrome onde desde criança ele era viciado em desmontar as coisas, como brinquedos e outros objetos. Bravo. Até o dia que ele desmontou o carro do vizinho dele. Certo dia, quando chegou na casa da namorada, a viu com outro homem. E desmontou os dois. Assim, pegando 12 anos de cadeia pra assinar. Só se envolve no enredo quando faz um pacto com o Foo Fighters, onde ele ajudaria na missão de ajudar a Jolene a sair da aula de penitência máxima. Mas... podem desmontar só o pinto do cara, mano. O cara nunca mais ia fazer mais nada, filho. Ele teria que casar com a Jolene. Ele desenvolveu essa paixão doentia pela Jolene porque ele acreditava que ela poderia transformar ele numa pessoa melhor. E isso rende momentos bem engraçados, na real. Mas no geral, a Nasui é bem sério e estrategista. Mas infelizmente, aquela sua característica de querer desmontar as coisas não é muito bem explorada nem mostrada. E fica parecendo que foi só um elemento pra deixar seu passado mais interessante. Mas no geral, foda, eu curto bastante o personagem. Ainda mais pelo seu design. Ele parece o Diávolo mesmo. Lembra bastante o Diávolo. Lembra mesmo. Mas não deixa de ser bem maneiro. Enrico Pucci. O que eu poderia falar desse vilão, que já não foi dito por 3 mil pessoas? No início, Whitesnake não tinha identidade, mas depois descobrimos quem era, de forma bem impactante. Enrico Pucci, o padre da prisão. E desde suas primeiras aparições, ele já deixa implícito seus objetivos, alcançar o céu. Mas essa ideia não veio apenas por ser religioso. Em 1987, Pucci conheceu Dio, naquele mesmo dia que eu vi a mulher se confessar. E depois da situação da morte da Perla, foi procurar por Dio e desenvolveu uma relação pessoal com o vilão. Dio falava pra Pucci que a verdadeira felicidade e seu verdadeiro objetivo era alcançar o céu, e Pucci prometeu seguir esse caminho. Devido a essa relação... E ele conhece o Dio quando? O Dio não morre na parte 3, não? É na parte 4? Não. Temos diálogos interessantíssimos entre os personagens. Aqui na parte 6, é um lado, mano, do Dio, além daquele vilão megalomaníaco que vemos em Stardust Crusaders. Um lado mais filosófico e pensador. Um verdadeiro líder. Dio havia escrito o jeito de chegar aos céus em um livro. Mas após ser derrotado por Jotaro, o mesmo leu o conteúdo e queimou o livro. Por isso, Pucci armou para prender Jolene e assim atrair Jotaro para a prisão e roubar seu disco de memória. Para assim, descobrir o verdadeiro caminho para alcançar os céus. Mas já vi muita gente definindo Pucci como apenas mais um serviçal do Dio, como outro minion qualquer. Mas ele é um vilão simplesmente incrível. E sabe por quê? Eu vou te explicar agora. Esse visual do Dio é da hora pra caralho. Tem uma presença ameaçadora apenas por estar em silêncio. E como vilão, isso importa demais. Marcar presença. Ele passa simplesmente por cima de tudo e todos pra conseguir seus planos. Ele é seco como uma folha de papel. E não esboça nenhuma reação, além de ódio e nojo. E isso pra mim importa demais como vilão. E esse seu plano de alcançar os céus e os meios para isso são as coisas mais grandiosas dentro de Jojo até esse momento. Porque nenhum vilão de fato tentou ou nem mesmo conseguiu algo tão grandioso como Pucci. E isso eu vou falar daqui a pouco também, quando eu vou falar de Shimon e Made in Heaven. Mas Pucci de fato é um grande vilão. Ainda mais por aquele fato que o próprio Weather reitera. Ele não sabe que é mal. Ele acha que o que ele faz é completamente justificado e o melhor para a humanidade. Não, os longos discursos dele sobre não a gravidade, nada que une o destino das pessoas, e sobre a felicidade verdadeira, que para ele se mostra em saber seu futuro, em estar preparado para tudo, são tocantes e às vezes te fazem pensar que o que ele faz é realmente justo. Na real, tem um tom até que meio maquiavélico nisso tudo.
Maquiavel dizia que o príncipe deveria preferir ser temido a ser amado, pois ser temido lhe daria mais controle e firmeza sobre o povo. Muito e é basicamente bom. Isso que Pucci representa. Mas além disso, ainda no pensamento maquiavélico, seguindo a lógica do príncipe, os fins justificam os meios. Então o príncipe poderia ser mau e perverso, mas se for pelo bem da população... O maluco citou Maquiavel só pra dizer que os fins justificam os meios. Caralho, o maluco é bom, mano. Quem vê pensa que ele leu, né? Pior que... eu faço isso muito na faculdade, mano. Eu faço isso muito na faculdade, mano. É pegar a citação, tá ligado? Tipo, eu vou fazer um trabalho... Ih, caralho, meus professores vão ver esse vídeo aqui. Eu vou fazer um trabalho... Aí eu vou no outros pesquisas, eu vejo a citação... Que os caras usou o livro, eu roubo só a citação e o livro lá, já a referência já vem no jeito... E foda-se, mano. E foda-se, tá ligado? Tá certo, tem que ser assim mesmo. É completamente justificável. E é essa a questão do Pucci. Ele é totalmente maquiavélico. Em alguns momentos, ele até afirma que nada o impedirá, que ele passará por cima de todos para conseguir alcançar os céus. E por esse ser um plano tão grandioso, Pucci simplesmente me encanta. O vídeo provavelmente já tá enorme a esse ponto, então se você chegou até aqui, coloca aí nos comentários. Yare yare dawa. E espero que você esteja gostando do formato do vídeo yare, nos comentários, dase. Porque eu tô gostando bastante de fazer esse roteiro é com bom, mais liberdade tá da hora, criativa tá da hora. E sem pensar em limite de tempo. Mas enfim, voltando ao foco, tá ali, da hora, com todos mano. Esses personagens devidamente apresentados e com suas críticas feitas, eu posso falar sobre os arcos que eu mais gosto e os que são mais importantes. Então, vamos lá. Começando pelo começo. O arco que... Tem antes mesmo de Manhattan Transfer, que é o arco que define o Henrique. Já cara olhando pra raba da Jolene. Esse arco é super simples. Jolene acabou de chegar na prisão e sua colega de cela é bem esquisita. Seu nome é Guess e ela tem um papagaio, mas que às vezes age de forma bem estranha, como se algo estivesse saindo de dentro dele. Depois de ver o que havia dentro do papagaio, que era um cadáver encolhido, Jolene acaba sendo encolhida e colocada dentro de uma fantasia de rato e obrigada a ajudar Guess a escapar da prisão. Mas ao desobedecer às ordens e sair de dentro da roupa, ativa o stand automático de Guess, Goo Goo Dolls. E durante essa fuga e luta por sobrevivência, Jolene ativa seu stand, Stone Free. E é isso que pô, tem de mais especial nesse arco. Foda, véi. E além do mais, que é um comentário que vale ser feito, que Google Dolls é basicamente o Little Feat do Formaggio, só que piorado, porque ele não pode usar a qualquer momento e ele tem condições piores de uso. Boa. A sinopse esse é próximo down? Arco se passa um tempo depois dos dois primeiros arcos e também após a apresentação de Foo Fighters e de Pucci também. Jolene, Hermes e Foo Fighters brincavam de tacar bola no pátio da prisão, quando começam a apostar. Nisso, chega uma mulher, aparentemente sem pretensões, e aposta com elas também, começando por 100 dólares, por 100 acertos. No começo, elas negam, mas depois de pensar bastante, aceitam. Jolene e Foo Fighters conseguem ganhar, ainda que com dificuldade. Mas Hermes entra em jogo, e em uma jogada errada, acaba por usar seu stand. E por descumprir as regras, acaba por ativar o stand inimigo, Marilyn Manson. O poder de Marilyn Manson é super... É Marilyn Manson, por favor, o nome do Esteira. É só cantor de rock mesmo, fi. Eu gosto disso. Interessante. Depois de assumir regras propostas pelo usuário, se uma regra não for cumprida, arranca de qualquer maneira o valor estabelecido caralho! Do corpo do jogador. Isso rende momentos grotescos, como um stand arrancando o fígado de Hermes. Mas o jogo continua até no caralho! Elevador. Mas Jolene perde a paciência e temos um dos ora-oras mais satisfatórios da obra. Jolene destroça a usuária usando uma bola de beisebol. Com certeza é um arco incrível. Pela comédia, pela tensão de um simples jogo de jogar bola, pela stand, pela Foo Fighters, tudo é muito bem pela realizado. Delícia da Jolene. Pra isso aqui eu preciso dar um contexto maior. Antes desse arco que eu vou falar agora, tem um outro que comentei mais cedo quando eu tava falando do Weather Report, onde temos a luta contra o Jumping Jack Flash, um stand capaz de remover a gravidade de um local. De fato, é uma luta bem interessante. Temos o Weather pela primeira vez, né, como eu tinha dito. De fato, é bem interessante. Depois de derrotar o usuário, Jolene tem que ir ao lado de fora para entregar o disco de seu pai para a Fundação Speedwagon, mas acaba sendo gravemente ferida por um guarda mandado por Pucci. O Weather faz chover sapos e o disco entrega a salvo. Mas após os acontecimentos, Jolene é mandada para a ala de segurança máxima, por tentativa de fuga. E é nesse cenário que temos um dos meus arcos favoritos do mangá. Dois guardas começam a brigar, e parece que um deles consegue ver os pontos fortes do outro. E depois dessa luta, o guarda vai pra cima de Jolene. E aqui... Mano, isso aqui vai ser uns quantos episódios, mano? Que ele já falou aqui que tem 4 arcos só no mangá, mano. Tomara que tenha pelo menos 50 pra cima, mano. 50 pra cima. E, meus amigos, temos uma das stands mais criativas e, de fato, uma das stands que eu mais gosto em toda a obra, em todo o Jojo. Planet Waves pode simplesmente atrair meteoros ao corpo do usuário, que fique ileso, pois os meteoros se queimam a centímetros do rosto do usuário. Que eu foda. Amo essa luta e, porra, eu amo muito essa stand. Mas o jeito que Jolene derrota ele é simplesmente tosco. Ela consegue tirar a bota do meliante usando o Stone Free e faz com que a força e o fogo dos meteoritos queimem e derrote o usuário. De fato, é bem broxante. Mas continua sendo uma ótima luta. Logo após... Vê se não parece que ele dizer, mas continua sendo uma bosta. Vê se não parece. Aí ele vai e corta e fala...
Uma ótima luta. Bem broxante, mas continua sendo uma ótima luta. Uma ótima luta. Logo após a luta contra a Planet Waves, um velho chamado Kenzo aparece e mostrando que afogou todos os outros que estavam lutando. Ela desafia Jolene e a mesma se mostra durona, dizendo que não fugiria. Mas Fufuertes aparece com Anasui, lutando contra o velho. Aqui temos dois casos super interessantes. A história de Kenzo, que foi preso por ser acusado de matar mais de 30 pessoas da seita que ele era líder. E de fato é um background bem criativo e também um ponto alto da narrativa de Stone Ocean. Isso estende Dragon's Dream, que é baseado no Feng Shui, mas na forma de um Feng Shui assassino, que mostra os pontos fracos do oponente para que Kenzo tenha um ataque eficiente. E aqui, nós temos que novamente exaltar o Araki por trazer outras formas de cultura e ideias diferentes para lutas e poderes. De fato, é uma ideia incrível ter uma stand baseada em Feng Shui, mas Foo Fighters mostra uma habilidade de luta impressionante e consegue enganar o velho, e praticamente o mata. Mas o velho sobrevive e tenta atacar o Jolene, mas Carai. Ela se coloca dentro de Jolene e acaba com Kenzo. Mas, por alto, assim, eu gosto, gosto bastante dessa luta, mano, mesmo ela sendo meio cansativa torto, de ler, mano. Porque algumas partes se repetem muito, como o dragão falando e o Kenzo dizendo que achou o ponto fraco da Foo Fighters. Mas tem um momento de tensão incrível em seu ápice que compensa tudo isso. Eu acredito que eles vão conseguir trazer isso pro anime de forma bem mais dinâmica. Esse arco vem logo depois de Dragon's Dream. E pra explicar ele, eu preciso dar uma contextualização maior. Porque aqui eu não quero nem falar da stand em si, mas sim de outro fator. Retornando para 1988, é nos seus diálogos, Dio dá um osso seu para Putty. Ele acreditava que poderia ressuscitar Dio pelo seu osso. Então dá para Sport Max usar seu Limp Bizkit no osso, que vira uma coisa agressiva, mas sem um formato conhecido. Mas voltando à situação atual. Jolene estava na aula de segurança máxima, procurando pelo osso. Virou o quê, mano? Agora eu tô curioso. O cara aparece e transforma todos em árvores, incluindo o osso de Dio, que floresce e dá luz a um bebê. Eu odiei. Carai! Eu não aguentava mais aquele bicho verde falando e tentando ser gentil. Aí o Anasui tentava matar ele, mas ele nunca conseguia. Meu Deus do céu, é um sofrimento que não acaba e tem, tipo, 7 capítulos. Mas eu achei o Green Baby e sua stand, Green Green Grass of Home, uma ideia super interessante e até que valeu o arco. E acaba que Putty consegue cumprir seu plano, encontra e se funde com o Green Baby. A ideia é muito boa. Aqui fica a pergunta. Como ele se fundiu com aquilo? Foi algo meio Dragon Ball ou ele só engoliu o bebê? Isso pra mim ainda é muito bizarro. Eu queria muito uma explicação pra isso. A ideia é muito da hora, tá ligado? Vou passar bem rápido por esse arco, porque a importância dele pra história em si é mínima, mas eu tenho alguns comentários a se fazer. Isso acontece depois que Jolene volta de toda a treta dos 3 últimos arcos e volta à prisão feminina normal. Né? E acaba com a inabilidade da stand da guarda-chefe da prisão, que acham que ela e Empório só possam lembrar de 3 coisas, assim, não podendo mais fugir. Sendo bem sincero, no começo eu tava bem receoso, porque eu simplesmente odiei o design do J. Roslock. É uma coisa grotesca e sem razão de ser assim. Mas a ideia é simplesmente genial, e nisso eu não posso negar. E rendeu momentos hilários da Jolene com a amnésia, e eu ri demais com isso. Ainda mais porque a luta final é muito bem pensada, e é um embate muito mais psicológico contra o do Valentine, que de força bruta, né? E fecha o ciclo dentro da prisão, para assim ir pro mundo lá fora, entre aspas. E ah, vale lembrar que a Hermes só volta nesse arco, sendo que ela desaparece depois do arco de Limp Bizkit. Por quê? Ok, eu tenho consciência de que o vídeo tá enorme, então eu decidi falar dos 3 próximos arcos de forma conjunta pra não deixar o vídeo maior do que já tá. E só pra avisar, o vídeo tá com 31 minutos no arquivo bruto de áudio. Eu tô com medo de como vai ficar na edição, mas... Acabou que eu cortei bastante coisa. Pior que não, pô. Se tava 31 minutos e ficou 28, tá bala, tá ligado? Nem foi tanto, não. Eu já fiz um trabalho... Eu falando de faculdade, mano. Eu fiz um que era dava 32 minutos, eu cortei e deu 18. É porque só podia 20. Mas eu cortei coisa pra caralho, tá ligado? Mas aqui, pô, tu cortou pouca coisa. Tava 31, tá 28, tá suave. Mas 30 minutos é muita coisa. Depois de se mudar com o Green Baby, Putty começa a sofrer mudanças e, devido à sua ideia de gravidade, atrai 3 usuários de stand que depois descobrimos que são os 3 filhos do Dio. E o Araki tem a cara de pau de dizer pra gente que o Diorno poderia estar em algum lugar próximo da Flórida. Tá, vamos estabelecer uma coisa aqui. A ideia dos filhos do Dio é uma criação porca e medíocre porque o Araki precisava de outros desafios antes de chegar ao boss final, que é o Putty. Eles não precisavam, eles não têm motivo pra existir. O peso deles como filhos do Dio é simplesmente nulo. Isso dava espaço pra realmente outro furo na obra. Como o Dio viajou o mundo e teve 4 filhos, mas em Stardust Crusaders ele não sabia o que era um carro. É complicado. Mas é melhor ignorar isso, porque Jojo já tem muitos furos. Por mais que eu e quase ninguém aceite essa ideia de filhos do Dio, o que segura eles no roteiro são suas stands, que são simplesmente geniais. Começando por Bohemian Rhapsody, ironicamente inspirado na famosa e brilhante música do Queen. Tem o poder de transformar personagens de todo mundo em formas reais, num plot super interessante, envolvendo até a pintura de Van Gogh.
O pessoal costuma menosprezar um pouco esse arco, mas eu achei super bem escrito e tem interações super interessantes. O segundo filho de Dio nos mostra que Araki de fato é um gênio. Ele simplesmente criou uma biologia completa para um animal novo, e isso é simplesmente incrível. Novamente, esse duelo é muito mais psicológico do que de força, como vários outros em Jojo. E é isso que me atrai demais na obra em geral, os duelos mentais, e não só de força bruta. O terceiro e mais interessante filho de Dio é Donatello Versace, ou Versus, depende de onde você está lendo. Porque ele tem de fato a stand mais abstrata da obra. Underworld pode materializar memórias da Terra. Eu nem sei bem como explicar isso de forma clara e limpa, mas ele pode acessar acontecimentos já ocorridos memorizados no solo. Assim, ele pode emular um avião prestes a cair e pode ver um empório momentos antes. Novamente, esse embate é mais psicológico do que físico, mas ainda assim é um arco brutal e tem um momento que me deixou totalmente boquiaberto. Onde Versace joga crianças para morrer num avião prestes a cair. E Versace, ele é o filho do Dio que tem mais personalidade e fecha os últimos desafios de forma fenomenal. Ainda mais com o arco Heavy Weather, o passado de Pucci e a luta até a morte de Weather. De fato, foi um dos meus momentos mais prazerosos de leitura. Depois de todas essas complicações, o Cabo Canaveral é um final que só falando assim, puta que pariu, meu amigo, é difícil definir. E se eles querem ir pra lua, caralho? Eu tô acreditando que você já leu tudo, então eu posso simplesmente dar minha opinião concreta sobre isso. Eu simplesmente amei o Shimon e sua luta. Me deixou aflito demais com o seu poder e a batalha em si, que dessa vez foi incrivelmente brutal e cheia de sangue. Eu quero muito ver essa parte animada. Shimon é uma ideia super criativa e vemos Pucci em seu lado mais sanguinário também. No meio da luta, Jotaro aparece e eu juro que fiquei completamente arrepiado quando ele chegou. Mas aqui nós temos outro espaço para furo, só que em relação ao Star Platinum Zawardo. Porque no início da parte 6 e por toda a parte 4, ele só podia parar o tempo por 2 segundos. Mas por algum motivo, ele foi aumentado para 5 durante esse último arco. Mas... Mano, não é não. Isso aí não é furo não, mano. O maluco lá do Araki nunca esquece já, falou pra nós que isso aí é porque quanto mais usa, mais você consegue ser foda e aumentar a duração, meu parceiro. Você não tá ligado. Eu tô lhe ensinando. Mas nenhum esforço deles é eficaz e Pucci consegue ativar seu stand supremo, Made in Heaven. Made in Heaven. Que luta e que stand. É? Made in Heaven pode acelerar que faz, o tempo. Não. E a relação que a Araki faz com isso, mostrando todo mundo sendo afetado por isso, torna mais plausível acreditar no poder e pode nos apresentar de forma bem humorada o verdadeiro peso da stand. É o que muda as paradas, é verdade. Da hora, da hora. Se parece com uma linha no céu, de tão rápido que os dias estão se passando. Isso é um artifício de roteiro incrível, porque nos mostra que aquele poder não tá só afetando os nossos heróis, mas sim o mundo todo. Eu não sei como escrever bom, isso, então. Mas Pucci tem um poder absurdo. E ganha a luta no final e mata todos de forma dramática e ainda faz uma referência a Dio, tacando facas em Jolene, que sobrevive e consegue fazer Pucci perder tempo e salvar Empório. Mas não há mais o que fazer, e ela se deixa levar pelo oceano. A luta de Empório contra Pucci é algo indescritível. Pucci ganha e consegue cumprir seu plano de resetar o universo, levando Empório para o novo mundo. Mas ele precisaria morrer para que Pucci resetasse o universo de novo, para assim alcançar o céu. Mas o que ele não contava era que Empório tinha o disco de Weather Report e ativa a stand, uma das cenas mais emocionantes do mangá. Ele derrota Pucci e esmaga seu crânio. Empório sai da prisão e encontra pessoas que se pareciam muito com Jolene, Hermes, Anasui e Weather, mas não eram eles. Empório pega carona e fim. De criativa imensa e que eu tô lendo agora e logo logo trago um vídeo sobre pra vocês, talvez no mesmo tamanho que esse, quem sabe. Enfim, se você chegou até aqui, que eu acho bastante, genial, mano, curta, compartilha e se inscreva no canal se não for inscrito. Eu sou o Bernardo e até o próximo vídeo. Parabéns, mano, parabéns, que vídeo bom, né, mano. Mano, o roteiro tá incrível, tá ligado, rico de informações pra caralho. Achei muito foda, é porque vem quando eu não entendo as coisas, é porque eu sou leso mesmo. Eu sou leso mesmo, tá ligado? Mano, achei muito foda, mano. Parabéns, tá ligado? Parabéns. Ficou do caralho isso daqui. Me fez um resumo incrível. Eu ainda tô na parte 2, tá ligado? Mas eu não ligo muito pra spoiler. E a galera me pediu pra reagir, então tamo aqui reagindo. Nos comentários, inclusive, me recomendem mais vídeos pra me reagir, mano. Bota aí nos comentários, tá ligado? Muito bom, mano. Só até parabenizar pelo trabalho, tá ligado? Muito foda. Eu não achei, ficou grande, ficou, mas tipo, eu não achei maçante, tá ligado? Realmente, você consegue assistir tudo muito rápido, tá ligado? Muito foda, mano. E essa parada dele resetar o tempo, eu também acho genial, tá ligado? Que realmente traz uma parada de cara nova e não sei o quê. E a gente só vai ver aí mais pra frente aí, quando eu começar a ler o mangá mesmo. Então, até agora, só tô no anime. Vou pra parte 3 agora. E se você quer me acompanhar, o primeiro link na descrição aí, tem eu reagindo a primeira parte de Jojo e a segunda já tá saindo. Eu ainda vou assistir a terceira, eu assisto em live, se você quer participar da live.
Tem um link aí na descrição também. É só ir abrir lá na Twitch. E é nóis, mano. Tamo junto. Valeu, falou. Fui.